Bem-vindos ao Oasis. Só por meio do conflito podemos evoluir. Você pode abandonar seu corpo, mas nunca a sua honra. Isso vai bloquear os inimigos. Oi? Oi? Meu espírito se fortalece! Estou aqui! Venham! Precisando de um médico? Olá! Aumentado! Saudações! Obrigado! Agora você está no ápice da sua performance. Uma lâmina firme. Equilibra a alma. Eu estou reparado. Bem-vindos a Jungle Town. Prepare-se para se defender. Meu negócio, minhas regras. A verdadeira luta é pela superioridade. Agradecido. Obrigada. Você agradece a minha gratidão. Os adversários atacarão em 30 segundos. Venham-se ao plano e a vitória será nossa.
Oi? Viajando para Busan. O verdadeiro inimigo da humanidade é a desordem. Será rápido. Sentinela ativada. Valeu, papi. Tem um visual do inimigo. De imaginação. Soldado 76 se apresentando para o serviço. Entendido. Está online. Prossigam. Quanta falta de imaginação. Tracer aqui! Sistema defensivo em posição. Nosso caminho será rápido. Omega, aqui. Candy está com você. O teletransportador está online. Eu abri o caminho. Bem-vindos a Paris. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Com cada morte, vem honra. Com honra, redenção. Esperar não me convém. Acabou,
O ataque começa em 30 segundos. Vamos coletar dados importantes nessa missão. Não espere menos do que isso. 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Eu faço. Capture o que é objetivo A. Tem um inimigo ali. Veja, a cura está além de minha visão. Segundo o objetivo melhor, é jamais. Meu! Objetivo B. Eu faço o que é preciso. Estão tomando a marca do dragão. Estou passando. Não espere menos do que isso. Vitória. Jogada da partida. Impacto, meteoro.